dia. Chego atrasada, tenho que ir pro escritório com a minha Barbie. Olha o presente da Marcinha. Dona Marcinha, parabéns! Seu presente de aniversário é uma Barbie feliz aniversário. E ela também traz o presente, um anelzinho onde você cola a pedrinha do mês que nasceu. Não é legal? Puxa, gente, obrigada. Bem, e agora todo mundo trabalhando. A gente ganha tanto, mas se diverte. Barbie, tudo que você quer ser.